Olá! Se quando você viu o título desse vídeo, você pensou, ah, gelatina colorida, sei qual é, e pensou nessa gelatina aqui, você tá pensando na era pré-Pinterest. Isso é coisa de, como diria uma tia minha, isso é coisa de gente antiga. Gelatina colorida não é mais isso daí, não, minha gente. Gelatina colorida, ó. Mudou de nível. Agora na era pós-Pinterest, gelatina colorida é isso aqui. E isso aqui. E essa. E mais essa. Então hoje eu vou fazer um teste para ver se uma pessoa normal com habilidades medianas na cozinha consegue fazer uma coisa maravilhosa dessa. Será que é possível? Será? Vamos testar para ver se esse negócio dá certo? Torço por mim. Torço por mim. Para fazer essa receita, você vai precisar de gelatinas coloridas, porque é o nome da receita, gelatina colorida. Vem no mercado as que você encontrar de corzinhas diferentes. Eu escolhi aqui cinco cores diferentes. Tem de uva, cereja, morango, maracujá e limão, que eu peguei, né, escolhendo pelas cores, na verdade, não pelos sabores. Então, o primeiro passo é passar o óleo na forma. Eu tô usando aqui óleo de coco, porque ele já tem um saborzinho de coco, então se der algum sabor na gelatina, não vai ser tanto problema assim. Então, eu comecei passando o óleo na forma e dando a sequência e preparar a gelatina. Na embalagem diz que ela deve ser preparada com 250 ml de água quente e 250 de água fria. Como eu quis deixar a gelatina com uma consistência mais durinha, eu usei 100 ml de água fervendo e 100 ml de água fria, assim a gelatina fica mais durinha. Eu preparei a gelatina ali, misturei a água e coloquei metadinha do pote dentro da forma. Aí você vai pegar essa forma, colocar dentro do freezer e esperar uns 10, 15 minutos até a gelatina endurecer. Eu tô colocando dentro do freezer, porque se eu colocar dentro da geladeira, essa receita vai demorar 72 horas para ficar pronto. Então, colocando dentro do freezer é uma forma de acelerar esse processo de endurecimento da gelatina. Daí, quando essa primeira camadinha tiver endurecida, daí você vai colocar 2 colheres de leite de coco e 2 colheres de leite condensado. Misturar bem e colocar esse restinho de mistura por cima daquela primeira camada endurecida de gelatina aí. Põe no freezer de volta. E assim sucessivamente para todos os sabores de gelatina. Para comprovar, 6h30 e armazenamento quase cheio. 6h30 da tarde, apenas 3 horas. Apenas 3 horas para fazer a gelatina do Pinterest. Super fácil, né, gente? Super fácil, vale super a pena. Agora vamos pôr essa coisa na geladeira e só dá para desenformar amanhã. Já se passaram muitas horas, eu terminei ontem, sei lá, 6h30 essa receita, agora são 2h40 da tarde do dia seguinte, eu tô muito nervosa. Será que eu preciso fazer alguma coisa? Tipo, esquentar a forma? Passar uma faquinha? Se pudesse ser ao vivo, né? As pessoas poderiam falar pra mim o que eu preciso fazer. Como diria aquele ditado, vamos fazer o quê, né? Vamos virar. Tá, não aconteceu nada. Continua grudada aqui que eu tô sentindo. Será que se eu colocar um secador de cabelo assim, ó? Não tá desgrudando. Quero falar sobre o drama das tomadas, viu, gente? Que nem uma aí, ó. Meu
problema seja essa forma aqui de silicone aqui, que ela é muito cheia de entrâncias. Bora massa, desgraça. Agora acho que foi, hein? Ah! A parte onde tá aqui o rosa desgrudou, mas ela caiu por cima e olha, dá pra enganar, hein? Se deixou, cara! Ai, que linda! Minha gelatina! Ah! Minha gelatina! Acho que é por isso que as pessoas fazem essa gelatina, porque ela é muito linda! Eu vou tirar muita foto pro Instagram, eu vou colocar muita foto. Ah! Te falar que eu achei que ia ficar esquisito, porque né, 5 sabores de gelatina ao mesmo tempo. Mas o leite condensado dá aquele sabor de deliciosidade. Bem gostoso, eu achei que era uma coisa só pra criança, só criança que ia gostar. Ah, é boa, é boa. Dá pra adulto também. Não esquece de tirar muitas fotos antes. Quando desenformar dá tudo certo, você tem que tirar muitas fotos, pra fazer valer a pena esse sacrifício. Tem que ganhar muitos likes no Instagram, muitos comentários, muitas curtidas no Facebook, muitas printadas no Snapchat, porque né? Todo esse trabalho tem que ter valendo a pena. Você tem que mostrar pra sociedade, pra toda a sociedade da internet, que você conseguiu fazer um negócio desse. Né? Coloca lá no Pinterest pra mostrar que você teve sucesso na vida. Né? Tem que mostrar pras pessoas que você conseguiu. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Não se esqueça de se inscrever aqui no nosso canal. Toda semana tem 2 vídeos novos com assuntos diferentes. E não se esqueça também de acompanhar a gente em todas as redes sociais. É só procurar por Coisas de Diva no Facebook, Twitter, Snapchat, Instagram. Tá tudo lá. Logo eu volto com mais vídeo. Beijo, até mais. E quando esse vídeo for pro ar, as pessoas vão me dar muitas dicas maravilhosas de como desgrudar esse negócio. Mas, né, por enquanto é o que temos. Você pode ler aí nos comentários, que eu tenho certeza que vai ter muita dica melhor do que colocar o secador de cabelo na forma. Ai, gente, nunca fiquei tão feliz na minha vida.